Antes de todo, si atuari video jane, kita lu klik like, comment, no subscribe, my channel YouTube jane. Mas ke Timor Leste ia hela situasi estado emergensi ho di prevene COVID-19. Mai be ia membro grupo arte marcial nebe kontra regra estado emergensia ho di hakat liu fronteira bahasa esintu ia Indonesia. Tuir informasi segundo komandante jeral penteli komisario Mateus Fernandes disconfia membro arte marcial balung tama ba Indonesia ho di asai sintu. Ia informasi kono bai dana mai be ame di anana katak basi dadang hoto-hoto atba artis marcial ke olaos artis marcial virus variantene lakuine se ni atu artis marcial ke lakuine se ni atu se ni mai sobakar biru. Portanto, a minha obrigação, a polícia não é obrigação, forra não, o Ministério é obrigação, socializa, plano ou regra ser no bem, mas esse Ministério da Saúde para ato, é muito outro bem seguro, é muito outro bem, lá vem quando mora a cidadania. Também, em termos de segurança, a polícia esforço ela, e a fronteira, a área não só, comunica para a muito outro, para ato lá vem, lá ultrapassa a fronteira, e tu e regra a cidadania, o Ministério tem. Comando Pentelmos alerta para membro polícia e fronteira ato esforço komunika ba emhotu atau labele hakat liu fronteira kuandu la kumpri mak penteli se kaptura ho disubmete ba proses investigasaun. Napoleon Xavier, Jaime dos Santos, GMN.